Nós tínhamos uma empresa na época. Os funcionários iam para a porta da minha casa me ameaçar de morte. E foi assim que eu cheguei aqui. Tinha um preconceito muito grande contra a Igreja Universal e eu não colocaria meus pés aqui nunca, jamais. Eu tinha uma reserva. E aí Deus, pastor, porque Deus ele pede para nós. Deus pede. Deus pede. E aí Deus pediu para mim aquela reserva. Eu comecei a olhar o altar como um fardo. Subi no altar achando que estava fazendo o melhor para Deus. Ainda subi no altar. Quando eu desci do altar, o Ronaldo casou com a amante. Eu não tive coragem. Eu não acreditei. Eu não coloquei. Eu não sacrifiquei. E aí, o que aconteceu? Nada. Não coloquei, pastor, o que Deus pediu. Eu dei o que eu achei que tinha que dar, porque Deus tinha que entender. Então eu pegava um envelope. Eu pegava o envelope, só que na hora de cumprir o envelope, eu não colocava nada no envelope. Ou muitas das vezes, eu colocava um cheque e chegava no dia, eu ia lá e sustava o cheque. Eu disse, também não é assim, não precisa de tudo isso. Mas você pensou assim? Pensei dessa maneira, pensamento do diabo. Aí logo após as pessoas contam o que aconteceu, que foi abençoada, e eu que dei minha bênção. Aquela reserva que eu tinha, a empresa que eu tinha, a casa que eu tinha, eu perdi tudo. Saí da igreja, voltei a usar drogas, voltei pro tráfico, fui preso. Fui condenado a 16 anos de prisão. Cada fogueira santa, eu faço a loucura da fé. Eu vou com tudo porque eu sei que todos os meus sonhos se realizam nesse altar. Porque o altar é que transforma a vida. Nós todos estamos no altar e que a gente reconhece que vem daqui o que eu posso usar ali, desfrutar e eu devolvo, né? Hoje a gente tem aí um patrimônio de mais de 30 milhões. Hoje é tudo maravilhoso, hoje Israel. Hoje nós andamos de cabeça erguida e sabemos, pastor, que tudo vem daqui. E a cada fogueira santa... é sempre mais, pastor, é sempre mais. Nada de diminuir, é sempre aumentando. Hoje eu não saio do altar. Hoje a nossa empresa está prosperando. Hoje a gente mora bem. Hoje a gente tem uma família abençoada.